Olá, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Cíntia Vasconcelos, eu sou psicóloga e hoje eu vou estar aqui no Ressignificando Vidas para a gente refletir um pouquinho e pensar como ressignificar minha vida a partir de agora. Devemos lembrar que no decorrer da nossa história, nós passamos por diversas mudanças e transformações, nós seres humanos. E cada momento vivenciado, ele foi único. Então devemos buscar ressignificar sentimentos de tristeza e emoções destrutivas que possam vir a surgir no decorrer da nossa vida. E nós pensamos no seguinte: o que de fato seria ressignificar? Bom, gente, ressignificar pode ser falado de diversas formas. Então, uma forma simples de entender é que ressignificar significa transformar, dar um sentido diferente, dar um significado, olhar de forma diferente para aquela situação, para um sentimento. Então, o primeiro passo é compreender, e transformar o teu sentimento, se transformar de dentro para fora, para que você possa conseguir, a partir disso, formas de lidar com aquela situação e passar por ela sem que ela te cause tanta dor como causaria um tempo atrás. Então, ressignificar a vida é justamente isso: dar um novo significado. É pensar que as mudanças e as transformações, muitas vezes, são muito difíceis, eu compreendo isso. Porém, são possíveis, mas isso vai querer de você muito esforço, né? Muita dedicação. O ressignificar, ele não é simples, mas ele é possível. Então, se ele é possível, nós podemos conseguir. Então, buscar esse olhar diferente, buscar essa transformação, esse pensamento diferente, né? Imaginar que aquele problema, ele não vai desaparecer com um passe de mágicas, mas sim eu posso entendê-lo, né? Compreender, refletir sobre ele e pensar como eu posso agir. O que ele me traz de tão duro que eu não posso suportar? E desenvolver dentro de você sentidos e saídas, de maneira que você consiga passar por ele. Você não vai eliminá-lo, mas você vai sim aprender a dar um sentido diferente, a ressignificar aquele sentimento, aquele teu problema, e que ele não vai te causar tantos danos como te causou já anteriormente. Então, é pensar sobre essa mudança, é pensar sobre essa transformação, é pensar sobre esse caminho novo, sobre essa vida nova, né? Que dia após dia estamos vendo aí pessoas ressignificando a forma de trabalhar, a forma de estudar, a forma de, inclusive, se colocar no mundo, se colocar para o outro, né? É respeitar essas formas diferentes de ser, é respeitar esses seres diferentes e viver com um olhar disponível, aberto a essa mudança, a essa transformação. Porque a partir do momento que a gente se encontra muito rígido na vida, a gente não consegue ressignificar pequenos sentimentos. E aí, dia após dia, eles se tornam muito destrutivos. Então, é importante que nós possamos compreender aquele sentimento e, de fato, querer transformá-los. É como eu falei no início, não é fácil, mas é possível. E sabe de quem ele vai depender? Apenas de você. Essa transformação, ela acontece de dentro para fora. A oportunidade, ela está de fora para dentro. Então, é ela, nós olhamos, acolhemos e vamos dar um novo sentido. Como é que eu posso olhar diferente para uma pessoa que eu não simpatizo muito, só que eu nem tive a oportunidade de conhecê-la? Como é que eu posso pegar aquele sentimento que eu já sofro há um bom tempo? O que é que eu posso fazer para que ele não me machuque tanto assim? Ok, ele existe, ele é válido. E tá bom, como é que eu posso fazer? Vou entender, vou refletir, vou perceber que a partir do momento que ele está ali, que ele existe, ele faz parte da minha vida. Ok. Mas eu também posso manejá-lo de forma diferente.
eu posso dar sentido a ele de forma diferente. E aí sim eu vou estar fazendo esse trabalho de ressignificar e ressignificando dia após dia, porque esse é o caminho, né? Buscar significados novos na nossa vida, né? Ressignificar dores, ressignificar sentimentos e se oportunizar. Isso é muito importante, porque a vida, ela está nos dando oportunidades sempre. Nós é que temos dificuldade de encarar e até de aceitar algumas mudanças, né? Então, faz parte do nosso papel, de fato, querer essa mudança, né? Porque essa mudança é para o nosso bem, é para o nosso bem-estar. E buscar esse olhar transformador, esse olhar que possa ter vários significados, né? E ele sim vai te ajudar a você seguir aí nessa tua vida, não eliminando os problemas, mas fazendo toda a diferença, porque você vai estar aprendendo a lidar com eles, ok? Então, tchau, tchau. Por hoje é isso e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.